Olá, apaixonado por pet! Nesse vídeo aqui eu vou falar 5 dicas de alimentação saudável. Isso, alimentação natural para pet. Quer saber mais? Se inscreve no canal e vamos comigo! Pessoal, eu sou suspeito. Eu adoro alimentação natural para pet. Eles reagem muito melhor, ajuda para a pele, ajuda por causa não tem corante, não tem conservante. Hoje tem uma série de trabalhos científicos falando que a ração em si, por causa dos corantes e conservantes, aumenta o risco de câncer. Então como que a gente foge disso? Fazendo a comidinha natural. Mas claro, toda vez que você for pensar em comida natural, você depende de tempo, porque você vai ter que preparar, você vai ter que ter uma dieta específica, vai ter que passar por uma consulta com um nutrólogo, com um médico veterinário, para poder fazer ali todo o passo a passo. Não é só um prato, ah não, vou fazer, vou pegar a comida que eu tenho e vou dar pro meu bebê. Nada disso, né? Nossa comida não é a mesma que a gente vai dar para ele. Claro, não tô falando nossa comida, é o tempero, as coisas que a gente faz. Claro, vai ter as comidas que a gente vai fazer, que são o arroz, a gente vai usar as carnes, a gente vai usar o frango, o peixe, mandioca. A gente vai usar uma série de coisas que a gente come, é a nossa comida. Só que não vamos usar alho, tomate, a gente não vai usar cebola. Tem algumas coisas que a gente não vai fazer de jeito nenhum, porque é própria para os nossos filhos de quatro patas. A minha opinião pessoal é que o melhor é a comida natural. É a comida que você faz em casa para os seus pets. Parar com esse mito. Ah, antigamente comia comida e morria cedo. Morria cedo por causa de uma série de coisas. O ser humano também morria mais cedo, né? A gente pegava resto da nossa comida e dava lá cheio de tempero. Então não tinha, não era balanceado, não se pensava em nada. Dava o que tinha, então acaba eles davam problema no dente, eles davam problema de uma série de coisas e acabavam morrendo, não só pela comida, mas pela falta de vacina, pela falta de enriquecimento ambiental, pela falta de conexão com o tutor. Hoje tudo mudou, tá bom? Então deixa esse mito pra lá e vamos comigo. Opinião pessoal é, faça comida natural pro seu bebê. Ah, doutor, não tenho tempo. Aí tem a ração. Então procura uma ração super premium, mas se você tem tempo, ou mesmo, né, hoje tem alguns lugares que enviam para sua casa comida natural, dá lá balanceadinha, você vai ver, de acordo com o médico veterinário, vai passar a dieta, você pode comprar, deixar congelado e tá dando de tempo em tempo. Isso é uma oportunidade para pessoa que não tem tempo, não tem tempo de jeito nenhum, até mesmo que fique congelado. Gente, então usa a ração. Ração nasce para isso mesmo, né? Porque a gente tem, porque muita gente não tem tempo, então tem que dar comidinha recorrente, então dá ração. Mas se coloca no lugar do seu pet, do seu gatinho, do seu cachorro. Imagina só comer todo dia a mesma coisa com o mesmo gosto. O ideal é a gente fazer comida natural. Isso é muito importante. Eu vou dar até algumas dicas. Peixe, eu gosto muito da tilápia, eu vejo muitas dietas com tilápia, a gente pode dar cenoura, a gente pode dar também o frango, pode dar carne para eles, tá? A gente pode dar abobrinha, tem mais uma série de coisas, uma lista de alimentos que a gente possa fazer. Ah, mas como é que faz isso, doutor? É de acordo com cada bebê. Se teu bebê tem um peso, se teu bebê tem outro peso, se ele tá mais pesadinho, obeso, ou se ele tá mais magrinho, vai depender. Geralmente o que a gente faz são 6 cardápios diferentes. Aí você escolhe ali algum desses cardápios e vai mudando. Dá um dia um, outro dia outro, exatamente para isso não ficar enjoado, tá bom? Mas é importante fazer exame de sangue primeiro. Eu faço medidas nele todo. Eu pego, meço a barriguinha, circunferência, meço a patinha para a gente poder saber porcentagem de gordura, se eu vou aumentar ou se eu vou abaixar. Olha que coisa séria que é comida natural, mas olha que coisa boa. Eles ficam mais felizes, ficam com pelo melhor, ficam mais brilhosos, tem enriquecimento ambiental, tem sua mão se você vai fazer, sua mão no toque da comida. Gente, isso é uma conexão que eles sentem. Ainda mais que você for lá, prepara direitinho, coloca pra ele, vai aumentar muito a qualidade de vida do seu bebê. Então, minha opinião de novo, alimentação natural é o que eu sou fã. Eu vou fazer o cardápio, vou colocar aqui no canal, vou fazer um vídeo e vou falar de cardápio a cardápio, um por um, 6 cardápios. Lembrar o seguinte, hein? O cardápio vai de acordo com o peso do seu bebê. Eu vou pesar, vou colocar lá para você entender como que é importante pesar cada legume, cada item do cardápio, para que a gente possa juntar aquilo dali na alimentação do nosso bebê. Mas é claro, né? Não é para imitar, porque o peso é diferente, hein?
E aí, gostou desse vídeo? Compartilhe e comente. Seu comentário possa ser o próximo vídeo do canal. Olha que legal falar sobre alimentação. Comenta aqui embaixo. E você que não é inscrito, se inscreve e manda para um amigo, hein? Vamos comigo? Meu nome é Dr. Bruno Spitelli, seu médico veterinário apaixonado por pets.